estabilizador no suprimento de combustível dele. As merdas que fazem aqui são doentias. Ainda bem que fechamos esse lugar. Eu nunca fui o mais popular do colégio, mas vou te falar. Desde que fiquei adulto, é como se eu tivesse virado o capitão do time de futebol, a líder de torcida principal e só olha eu vazar. Vou balançar o esqueleto, mas em vez de dançar, vou fugir. Não nessa hora. Coisa tá pulando feito louca, como se tivesse pimenta no ânus ou algo assim, cara. Melhor abater. Tem sorte de... Andando! Me aguardem!
Isso foi do cacete. Demais! Prefiro que se cale, Herc. Tudo bem, cara. Tudo bem. Eu nunca... Cuidado! Não vai fazer falta pra eles agora. Isso aí, Jess. A gente pensa igual. Todo mundo está falando de você e eles têm razão. Você é meio ninja com as armas. Você e eu somos aqui. Vamos tocar o rebu aqui. Herc, você é o maior crianção, cara. O jeito de cuidar das suas coisas é não ter coisas para começo de conversa. Nunca pensei nisso. Não imaginava que você lutasse tão bem assim. Obrigada. Por falar nisso, eu tenho um catálogo. Que bom te ver, meu bem. Quer alguma coisa? Soube que você esteve fora do país. Olha, cara, todos os lugares estão uma merda, sabia? Todos os países que eu fui têm basicamente uma coisa em comum. O cara que quer ter todos os tesouros, mulheres e cerveja só pra ele. Imaginou. Cara, a gente concordou, não foi? Isso aconteceu mesmo? Se acostuma. Olha só esse lugar. Achei que você fosse melhor. Volta aqui pra eu configurar os alvos de novo. Os internets fizeram. Hoje está mais fácil de conseguir munição. Posso estar viciado em matar Edenet, mas pelo menos não são. Lembrei de conferir meu equipamento. Vou te falar, Jess. Você é foda. Psst, o Herc tá avançando. Andando, tem cobertura. Tá. Andando. Entendido. Eles continuam tentando. Que inferno! Vamos, pernas! Eu sei que estão cheias de panquecas, mas precisam se mexer. Então vai logo! Achou um isqueiro? Preciso de um novo. Cara do mal ali! Cobre minha retaguarda. Atenção! Thank you.
Acho que tá perdendo tempo. Funciona. Vamos fazer isso de novo. Gosto muito mais de você. Jesus! Cuidado! Vi uns inimigos! Não posso ficar parado, amigo. Franco atirador! Ah! Hoje não. Puta merda! Eita! Eu tô que tô arrasando. Se preparem, idiotas! Brindezinhos. Eu tenho que ir pra lá. Pode conversar um pouco, moço? Ninguém vai acreditar nisso. Isso foi demais! Cara, desculpe interromper, mas poderia vir aqui? Mas o quê? Avisem se acharam alguma coisa. Brincadeira de criança. Com certeza. Vou ir do ponto B pro ponto A, mas provavelmente não nessa ordem. Ah, desculpa.